Swap bola aí de novo. Corta de qualquer maneira, Araújo. Pelas quebradas da esquerda vem Tony Platão. Viu Lopes, maravilha, livrinho, livrinho. Bolão, bolão, bolão pra Tavares. Cheguinho na meia, vai dando um cheguinho. Vai mais, Vaguinho. Lançado, bebê monstro. Apontou, atirou. Para! Que é isso, garotinho? Bola na Bradesco Esportes FM. Oferecimento Roma Fiat. Fiat 0 km é na Roma Fiat. www.romafiat.com.br. Atenção, Krezebeck. Krezebeck, minha filha. Vamos lá que vai começar a baixaria. Agora, na Bradesco Esportes FM 91.1. Quem entra em campo é a galera do Pop Bola. Para. Tamo junto, hein? Boa noite, galera! Nossa. No oferecimento de Roma Fiat. Fiat, 0 km. É na Roma Fiat, romafiat.com.br. Tá começando o bom, o velho Pop Bola, agora de casa nova aqui na Bradesco Esporte FM 91.1. Eu mudei, eu gostei. Alexandre, sim, Baguinho. O Pop Bola fez 11 anos. 11 anos já está começando nos trabalhos. Com 12, acho que já começa nos trabalhos manuais. Sim, não, sim, não, sim. Já começa a aparecer pedrinha no peito. Começa. Ah, não, você fala de homem. 11 a 12, é. Já começa. A mulher começa com 10, mais ou menos. É ruim, hein? É ruim. Olha só, é ruim mesmo, hein? Não fala é com você mesmo, que idiota. Eu sei. Tá jogando no peito. É, deixa ele. Muito bem. Acesse lá o nosso site, popbola.com.br. Tem o nosso Twitter também, que é o @popbolaoficial. Galera curtindo a nossa fanpage no Facebook, todo mundo curtindo, compartilhando. Olha lá, galera curtindo, ó. Ah, olha lá, cara, que curtindo. Maneiro, cara. Viu? Postei agora. Catuque, galera, não para de curtir. O barulho do Catuque. Do Catuque? É. Da... Mas Catuque. É o Catuque. Cutucar. Ah, vamos cutucar. Qual é o barulho do Cutuque? Qual a função do cutucar, né? Caralho. Olha o cutucou. Oi. Nossa, como o cutucou gostou do Chiquinho. Tá bem ereto, hein? Vem, Chiquinho. Não tem aquele filme Curtindo o Facebook, adoidado? Esse filme é um clássico dos anos 80, muito bom. Curtindo o Facebook, adoidado. Olha, cutuque. Que o pessoal gosta, ó. Ah, uma cutucada tem o seu valor, né? É muito bom. Não é uma cutucada. Tipo, por exemplo, tem time aí, tem um time que vergonha, né, cara? Na inauguração do estádio, toma 5 no lombo, 5 cutucadas. É verdade. Uma vergonha, né? Mas existem times podres, de lugares podres. É verdade. Ocorre muito isso. É, ocorre, é verdade. Muito ai, bem. Que loucura! Ai, que reage, covarde! Como? Ai, cara, vamos ver. Tragédia, meu amigo, tragédia. Eu soube da notícia pelo Platão. Não, daqui a pouco. É surpresa, daqui a pouco você entra, pô. Muito bem, com o viril Chiquinho nas carrapetas, vamos às pinceladas do mundo esportivo. Ai, que estela gostosa. Chiquinho. Alexandre Araújo. Chiquinho, o viril, né? Chiquinho, o viril. Firme forte na onda do esporte. É, Liga dos Campeões da Europa, quartas de final, jogo de volta. Aliás, dois jogaços hoje. O Galatasaray derrotou o Real Madrid por 3-2, mas não deu. O time turco está eliminado. Segue em frente o time do fraco Cristiano Ronaldo. Não fala aí. E no outro jogo da rodada, jogaço, hein? Borussia Dortmund 3, Málaga 2. O Málaga vencia o time alemão por 2-1, mas tomou dois gols no finalzinho, aos 44 e 46. Aos 46 e 48. 46 e 48? Impressionante. Foi um brasileiro que meteu o último gol. 91 e 93. Felipe Santos meteu o gol. Né? Zagueiro, Felipe Santos. É. Bom zagueiro, que as pessoas não olham. Não olham o campeonato alemão. A Bundesliga é muito boa. Ah, ele fez um gol? Pegou. Rapaz, tá na próxima convocação. Esse é o ter feito o campeonato alemão. Felipe Alvim. Quem jogou muito a bola e não é lembrado pra seleção foi o... O como é que é o nome dele? Clodoaldo. Clodoaldo. Não, o nome dele. Eu esqueci. Como é que é o nome daquele garoto? Aquele lourinho, aquele Não, aquele negão forte. Pelé. Não, aquele negão forte. É Vander Holyfield. Não, jogou hoje nesse time aí do Málaga. Maguila. Ah, Júlio Batista. Júlio Batista. Julinho. Ele tem uma coisa que a bola vem pra ele, o zagueiro tá atrás, ele mata, dá a bundada no zagueiro, rapaz. E dizem que ele dá a bundada mesmo. Hoje eu tava assistindo o Globo de Ouro. Nossa. Globo de Ouro?
Qual foi o primeiro lugar? Você tá falando de Elinho, foi, somos nós dois de óculos começando. Primeiro lugar. Fábio Júnior, é... Qual canção? Ô, rapaz, eu... Como é que é o nome? Como é que é o nome mesmo? Aí, compadre, entrou o AGP. Ah, é? O AGP todo sassaricudo aí. Era ao vivo o programa? Jogando a mãozinha pra um lado, a pernoca pro outro. Dizem também. Sambando a AGP. AGP, meu Deus. Tremenda. Tremenda, é. Libertadores. Ah, lembrei. Fábio Júnior foi felicidade. Boa, essa é boa. Brilha no ar. Era César Filho, Angélica. César Filho e Cláudia Raia. Cláudia Raia. Libertadores da América hoje. Daqui a pouquinho, em 7h15, tem Vélez, Sassio e Emelec. O Penharol encara o Deportes Kick. 9h30 tem Deportes Tolima e Independente Santa Fé. E pelo grupo do Palmeiras tem Tigre e Sporting Cristal do Peru. Amanhã tem Fluminense e Grêmio lá na... Cristal do Peru é pedra no rio. Arena do Grêmio e Porto Tigre. Alegre. O Tigre contra o Peru, Tigre. Como é que seria? Tigre. Tigre. Pera aí, Tigre? Contra Tigre. O Peru. Meu Peru. Peru, Peru. Ai, Jaguatirica. Deus. Peru. É, Pantera. Baiano. Peru. Hã? Peru. Não, Pantera, isso é uma bichona, né? Baiano. Baiano. Tigre de Bengala. Oi, viado. Peru. Baiano. Baiano. Ai, puta, gente. Muito bem. Eu não sou daqui. Daqui a pouco, informações do julgamento do Sidorf, que acontece nesse momento. Bebê Monte está acompanhando. Tá lá, né? Uma notícia importante, atenção da gente. Devia estar lá. O empresário Oscar Maroni Chegou Filho. Se cagando hoje. Eu tive o prazer de conhecer no ano passado, condenado a 11 anos. Homem. Simpático e 8 meses de prisão. Aí, em ó. Outubro de 2011, simpático, pelo crime de favorecimento e exploração de casa e de prostituição. Ai, é um absurdo. Atenção. Foi absolvido nessa terça-feira. Amém! De acordo com o empresário e seu advogado Leonardo Pantaleão, o Tribunal de Justiça Paulista aceitou o recurso da defesa. E atenção, minha gente! Atenção! O Bahamas Clube não se enquadra na atividade de casa de prostituição. É isso aí, pô. Eu não conhecia, mas já ouvi falar isso realmente. É mentira! Lá você não tinha quartinhos pra você abater a lebre. Se você... Na verdade, você tinha a bater a lebre. Você se encontrava com a menina. Isso, exatamente, azarava. E ela tirava mole, é verdade. Vamos à informação adicional. Presta atenção. Peraí, tô olhando aqui. Fechado há 5 anos e 8 meses, o bom Bahamas Club estaria em condições, atenção, de voltar a funcionar, porque, segundo o nosso querido Barone, nunca deixou de ter a manutenção feita. Sempre bom fazer manutenção, né? Claro. Trocar o óleo das portas. O rodízio das meninas é importante também, né? Mas é caro, né, bebê? É caro, mas é importante. Rodízio das meninas é caro. Não é barato, não. Eu posso pedir a opinião do nosso convidado? Daqui a pouco, Baguinho, daqui a pouco. Disso? Daqui a pouco. Vem cá, porque o corpo humano pode ser considerado uma obra de arte de Deus, não é não? Não. Então é um leilão de arte apenas. Amém. Tem que comprar um quadro, uma estátua. Muito bem, vamos aos destaques de hoje. Então, vai, destaca, tesão. Muito bem. Alexandre, tu é sujo. Nesse momento acontece o julgamento do Sidorf lá no TJD. Lopes Maravilha, boa noite. Maravilha, maravilha, boa noite. É, saudações alvinegras. É, rapaz, olha aqui, eu tô aqui lendo aqui no Globoesporte.com. Você não gosta de ler, pô? É, mas esse ele pode é pegar importante. 12 jogos, né? O Sidorf gosta de ler notícias. O TJD está lotado. Sidorf ficou 10 minutos em pé porque não havia lugares vazios. Até a intervenção do procurador André, blá blá blá. Que conseguiu um lugar para o holandês. Pô, mas o réu não tem um lugar fixo? Pois é, mas tomaram o lugar do réu, parceiro. Tá tão cheio. Virou um circo tão grande. E foi todo mundo pra lá. Outro réu. Uma grande palhaçada, entendeu? Esse negócio desse julgamento. Aí voltou o réu. Caixa réu. O caixa réu. Ih, caixa réu. Tá em pé. É uma palhaçada. Palhaçada, né? Palhaçada. Tá certo. Tá sendo julgado por quê? Ainda tem o Rodrigo Lindoso ainda. É. Que do Madureira, que também será julgado. Pobrezinho. Quem está defendendo o Cido é o prezado Aníbal Rouxinol. Exatamente. É? Nosso Aníbal Rouxinol. Hoje nós tá na linha. Olha aí. Essa já é a defesa do Rotinol. Olha, acabou de chamar o André Bahia para depor. Isso, para depor. Exatamente. Sim. Em favor do nosso glorioso Sidorf. Nós te acompanhamos direto lá do TJ. Obrigado, Rotinol. Julgamento do Sidorf. Daqui a pouco volta o doutor Aníbal Rotinol. Amanhã tem o Fluminense. Fluminense totalmente desfalcado para encarar o Grêmio. Tony Platão, boa noite. Boa noite, professor, meus queridos, minhas queridas. A verdade é a seguinte. É verdade. O time está desfalcado, tem contusões, mas por isso nós temos um elenco, o melhor elenco do Brasil, o elenco campeão do Brasil.
E entram os garotos, entram veteranos. Temos um elenco mesclado entre veteranos e garotos. Você gosta de... quando entram os garotos? Um elenco... Eu acho que sim. É um... Eu vou fazer essa pergunta. Qual? Você eu gosta gosto porque quando entram os garotos, é, o ritmo do time fica mais veloz. Olha, né? A garotada é muito veloz, né, Tony? Exatamente. Às vezes agora, não é bom isso. Agora, Mameluco tem o seu valor. A Fraprest fica falando muito, mas a verdade é que o Grêmio lá se encontra em uma crise, né? Sim. Agora vai ser um belo jogo feito o Abel previu. É, parece que o único jogo bom que eles fizeram foi aquele contra o Fluminense. Ah, falta de sorte, Fluminense também, pelo amor de Deus. Mas é isso, um bom jogo amanhã, estarei assistindo. Muito bem, Vasco da Gama é assunto para Vaguinho. Boa noite, Vaguinho. Dedé está indo embora, né? De novo? É, só tem isso. Boa noite, amigos do Pocola, companheiros de Minas, nossas relações vascaínas. Ouvi aqui na boa Bradesco Esporte. Boa. Um repórter, esse repórter com uma voz maravilhosa que emociona. Bebê monstro. O que, não, o que tomou um siga pra lá do Bernardo? É, foi esse mesmo, foi esse mesmo. Rodrigo Machado. Que não pode ver um pau em pé. Catou cavaco, um momento interessante, mas depois Bernardo, bacana, singela, uma coisa bacana, foi lá e pediu desculpas para o nosso querido repórter. Disse aqui, tá todo mundo querendo, né? Milan, não sei o que, não sei o que lá, não sei o que lá, o Corinthians. Aí o Corinthians quer empurrar uns cascalhos, Luiz Airão. Cruzeiro entrou. É, aí o Cruzeiro também. Peraí, eu acho que é o Sheik, né, Baguinho? Alexandre, não interessa, pô. Pedir, se vai dar, não interessa. Agora você vai pedir, olha só, você chega na Bahamas, vamos dizer que você está chegando no Bahamas. É. Lógico que você não frequenta esse país, Bahamas. Estamos falando lá na casa do Oscar, mano. Você chega na joalheria, você pede logo o anel, velho. Eu frequento porque até porque lá não é uma casa de prostituição. Exatamente. Você chega lá. Se fosse, qual o problema? Você chega lá. Gente, é uma boate. Não, não. Não, não é uma boate, desculpa, é um balneário. Balneário. É um balneário. Não, não. Você vai chegar lá, vai pedir o quê? Whisky. O pior? O que há de pior lá na casa? Você vai querer a melhor menina. Não, mas eu conheço a menina, pessoas. Ali é um balneário, é um restaurante. Você vai querer o Luiz Airão de lá? Eles não. Querem empurrar pra gente o Luiz Airão? Não. O Roberto Ribeiro, esses cantores de samba antigo, com poucos hits, o Ilharão, essas coisas? Não, fala queremos besteira, o Sheik, amigo. Roberto Ribeiro é um gênio, rapaz. Roberto Ribeiro é um gênio. Roberto Ribeiro arrebenta. Para de falar besteira. Eu também já fui rei. Ontem vocês não lembraram, mas essa canção, Lencinho, só o Tavares lembrou. Eu lembro. É uma belíssima canção. Muito bom. O que você deixou é um pedacinho da saudade que e outra, é uma das maiores canções do cancioneiro popular brasileiro. Pô, não é possível que você não lembre dessa música. E outra, Alexandre, outra. Finalmente pagaram pelo menos um mês um de mês, salário. Né, pô, já é alguma senão coisa. Não, todo mundo ia pro pau, né? Para os pobres funcionários, principalmente, pagaram um mês de salário. Tem gente que gosta. O quê? De tipo, pau? Fala besteira, não fala não besteira. Não tem? O Richard tá esperando 3 meses de salário atrasado pra ir pro pau. O Richard, que é o cara mais o profissional do futebol, mas eu nunca vi um profissional de futebol desse jeito. O Richard é o único que joga mal só pro jornalista meter o pau dele depois. Já vi, entendeu a piada? Parece a resenha do Feliciano. Ai, ai, ai. Olha aqui, tem promoção, hein? Você promoção do Bate-Bola, valendo um par de ingressos pro jogaço Flamengo e Suzano. NBB, basta responder o seguinte. Estão jogando basquete. Esse é o quinto ano do NBB, do Novo Basquete Brasil. Nos quatro anteriores, em quantos o Flamengo foi campeão da NBB? Você participa aqui pelo Twitter da rádio, @BradescoFM. Essa é uma boa pergunta, hein? Arroba Bradesco. Foi uma vez só. São quantos? Quatro. E pelo nosso Twitter também, @PopBolaOficial, você pergunta... Responde nos quatro anos anteriores da NBB. Enquanto responde o Flamengo foi campeão, responde e participa, valendo um par de ingressos para Flamengo e Suzano. NBB, onde é que rola o jogo? Amanhã. Tijuca Tênis Clube. O Brasil é o atual tricampeão. Aliás, né? Ontem teve um jogaço lá, rapaz. O Flamengo jogou mal pra cacete, mas, porra, tiveram duas prorrogações. O Flamengo venceu. Então o destaque: o Flamengo, Tavares. Boa noite. Como vai, amigo? Tudo bem, Tavares, beleza? Muito boa noite, a maior e melhor torcida do mundo, a torcida do Mengão, campeã absoluta de audiência aqui no Pop Bola da Boa, Bradesco Esportes FM. Bradesco Esportes FM. FM ficou legal, não. Então, rapaz, o Flamengo tá se preparando para esse jogo de domingo aí, que tem uma taça em jogo, né, segundo a... Não foi os dirigentes do Flamengo que inventaram, não. Parece que tem uma taça. Aí o Flamengo só precisaria vencer o Fluminense para ganhar a taça dos clássicos, né? É. Exatamente, a taça dos clássicos. O Flamengo venceria o Fluminense e ganharia a taça dos... Não sei, não fui eu que inventei. Alguma coisa pode ganhar esse ano, né? Não, exatamente, porque a diretoria falou que a gente gritaria campeão. Não gritamos campeão. Podemos gritar campeão agora no basquete. Sim.
está absolutamente em primeiro lugar desde que começou esse campeonato, a NBB. Pode ser do basquete. Mas olha só, Tavares. Agora, estamos, no futebol está difícil. Estamos eliminados. Estamos preparando para campanhas maiores. Agora, pior é se você, por exemplo, na abertura do estádio. Pensa numa abertura de um estádio, assim, que daqui a 60 anos, 80 anos, reinauguração. Reinauguração, vão lembrar. O estádio quase caiu, aí você joga, quando fizer 25 anos, lembram. 50 anos, lembram. 75, lembram. Aí você vai. Coloca lá Cláudia Leite, coloca Ivete Sangalo, Dodô e Osmar. Isso, todo mundo. O time ainda disputa o campeonato. Lembrando que o time ainda disputa o campeonato. Botaram um fio elétrico. Aí você vai jogar contra o seu maior rival. Jogo duro, né, Vaguinho? Único rival. Único rival. Só tem maior, aqui. Só existe um lá. Porque exatamente, é tudo concentrado. Exatamente. Lembrando que o time ainda está disputando o campeonato. Peraí, que o convidado não foi em atividade ainda. Você não pode falar ainda. E aí você toma cinco no lombo. Cinco no lombo. É muito difícil, deve ser muito difícil. E o pior, imagine se você antes do jogo fica mandando mensagens pros amigos. Provocando. É provocando, né? Estou aqui preparado para assistir o melhor jogo do ano, transmissão na BBC, Al Jazeera. Eu tenho mensagens também. Olha, ele mandou. Imagina a situação. Mas o baiano, o Bahia caiu? Yuri, tudo bem, Yuri? Boa noite. Aê, que ferro, hein, vocês levaram? Muito boa noite, um grande prazer. Tô sentado um de lado, prazer, por quê? Um muito prazer estar aqui ao lado desses homens. Tá bonitos. Não, ainda não, porque... Ainda não. Senta direito. Eu tô me recuperando. Não, não tô conseguindo pode sentar ir na ainda mão, não. Né? Mas é ruim demais o time do Bahia, hein, Yuri? É ruim demais. Mas coisas assim acontecem com os melhores times do mundo. Veja o Fluminense, por exemplo, que passou um vexame horroroso esse ano na Libertadores. Não, tá jogando ainda, ué. Sim, tá. O meu time também está na competição. Na Libertadores? O Botafogo é o único aqui dessa mesa que honra as tradições esportivas que ainda está disputando. Agora, times que precocemente já estão eliminados, tá disputando coisa que não é o caso do Bahia. O que aconteceu com o Bahia? O Bahia foi bem na Copa do Nordeste, né? No principal competição. Ali era pré-temporada. Ah, entendi. O Flamengo está disputando a Copa do Brasil, o Vasco vai disputar a Copa do Brasil. Também, só em agosto, mas você acha que o Bahia tem nível? O Bahia atualmente... O Bahia é uma agremiação de nível, é um esporte clube nível de nível, baixo, mas mas nesse momento passa por um momento de lama. Mas que nível é esse? Pergunta o Tavares, de baixo nível, né? Eu diria que é abaixo do nível. E agora vai melhorar, porque vem Joel Santana. Essa é a preocupação. Ou vai... Ou não vai? Vem cair. Jobson tá voltando. Isso. Tá? Souza Caveirão. Ele tem informações. Souza tá lá. Tem informações. Do Souza? Informações. Então segura. Tem informações. Daqui a pouco informações do Souza no Bahia. Bebê Monstro, boa noite. Como vai? Beleza, bebê? Boa noite, Araújo. Boa noite, companheiros bípedes dessa vez. Vocês esqueceram de apresentar o pobre Yuri. Não, todo mundo conhece o Yuri. Não, nem todo mundo. Todo mundo. Rio de Janeiro conhece o pobre Yuri. É o Yuri todo Baiano. Todo mundo conhece o Yuri. Nosso grande parceiro. Isso é óbvio, bebê monstro. Todo mundo conhece ele o Yuri. Ele torce pro Bahia, tomou um patrozoba no final de semana. Gostou, passaram sal grosso e tudo pra empurrar o lombo do Baiano. Araújo, a Justiça de São Paulo bloqueou as contas bancárias do Vanderlei Luxemburgo. Foram lá mexendo nas contas do Luxemburgo, só que o Luxemburgo é vagabundo, malandro, tirou o dinheiro todo, Tony. Quando a justiça foi meter a mão nas contas do Luxemburgo, tinha dinheiro nenhum. Toma, não pegaram nada do Luxemburgo. É o processo que ele perdeu, né? Chamou o hábito de homossexual, né? É, mas isso é normal. Entendeu? Não é normal. Isso é homofobia, o nome. Chamar um amigo de homossexual, chamou o Will de bichona um monte de vezes. Nem por causa disso ele é bichona. Isso aconteceu comigo também, bebê. Chamaram você de bicha? É isso não, aí, Vaguinho. Não. Foram lá checar minha conta, não tinha nada também. Mas na verdade eu não tirei, né? Que mais, julgamento do Seedorf. Agora o doutor Aníbal Rotinol mostrou lá o vídeo do Seedorf. Ô, Lopes, só pra te avisar, não deixaram aí não. Eu pedi autorização pra lá, só que foi desautorizada a presença da gente lá. E o Clodoaldo, lembra do Clodoaldo? Duvido. Só um segundinho, só. Esse gol dos caras tava impedido, hein? Gol do Borussia? É do Borussia? Não, foi do Málaga, Málaga. É, agora, esse maluco joga muito, esse número 7 do Málaga. Joga uma barbaridade, tem nome de craque Joaquim. É uma barbaridade. Fala, bebê, que mais, só bebê? Só pra explicar o que o Tavares tava falando, ele tá vendo aqui um gol, o último gol do Borussia Dortmund. Último gol do Borussia Dortmund, zagueiro brasileiro. Felipe Santana. Parece que ele tava ou não tava impedido, controvérsia. Tava porque o jogador que tava atrás dele tava dentro do gol. Não, dentro do gol tá valendo, já foi explicado que dentro jogador, do gol. O zagueiro não pode sair de campo pra deixar alguém impedido. É, conta-se como se ele estivesse em cima do Mas ele não saiu de campo, ele caiu. Ele tá dentro do gol, mas conta como se estivesse em cima da
linha. Mas um gol do Málaga também agora, foi agora, o gol do Málaga, o segundo, foi um impedimento clamoroso, né? E o Clodoaldo... Estamos aqui na linha, estamos... É, vamos bater um papo agora com o zagueirão brasileiro, né, Tony Platão. Felipe Santana, vamos ouvi-lo. Entendi. Outras equipes possam Ah, bacana. São equipes de qualidade. Verdade. São equipes que realmente dominam os campeonatos locais. Todos eles, né? Aprendem por si um bom futebol. É. Né? E assim como a gente possui jogadores de calibre, de jogadores de nível internacional. Calibre 38, 45. O próprio Júlio Batista, Tremendo, hein? Fabiola, Júlio Batista? Muito experiente. Entendi. Claro que nós sabíamos que iria ser difícil, né? Tivemos um pouquinho de azar no primeiro jogo, onde a gente não conseguiu estar marcando gols. Sim. E isso dificultou um pouco né, o jogo dentro de casa, fez com que a gente jogasse um pouco retraído, né? Diminuísse um pouco a velocidade para estar sentindo o jogo. É verdade. Né? Está sentindo, né? O final foi tá de parabéns, né? Venceu a equipe que mais brigou, a equipe que mais chance teve. É do Minotauro, né? A equipe que mais brigou. Resultado de futebol. Essa é que mais apanhou. Tenta, acabou conseguindo e a gente conseguiu. Maravilha, tá aí o zagueiro Felipe Santana, coletiva. O Borussia Dortmund, Pop Bola presente na Liga dos Campeões da Europa. Show da nossa produção, do nosso querido Dão, que é o que é o plural. Dão é o plural de dor. Exatamente. Ele pediu pra parar com isso, vou começar a sacanear ele na rua. Felipe Santana, o Dortmund se classificou, né? Derrotou o Málaga por 3-2. Boa que pronúncia, gostei disso, hein? Dortmund. E Araújo, rapidinho, teve um Clodoaldo fez um desfile, não, fez, como é que é o nome? Aquele negócio de modelo? Ensaio fotográfico. Meu Deus. Cara, o Clodoaldo é o homem mais feio do mundo. Ele lembra um desenho. Eu acho que é mesmo, sabia? Cara, ele tem o nariz, vai de ombro a ombro. Ele parece um desenho, Lopes, chamado Bogos. Ele lembra, sabe quem? Bogos. Bogos. O Clodoaldo. Armando Bogos. O Clodoaldo não nasceu das... Não, ele foi cagado. Armando Bogos. Muito bem, vamos fazer um rápido intervalo aqui. Daqui a pouco a gente volta com mais Pop Bola aqui na Bradesco Esportes FM. Parece os Bogos. Pop Bola na Bradesco Esportes FM. Oferecimento Roma Fiat. Fiat 0 km é na Roma Fiat. www.romafiat.com.br. Pop Bola na Bradesco Esportes FM. Pô, tá de sacanagem, né? Esses caras estão aqui, eu não acredito. Muito bem, estamos de volta. Olha, promoção na área. Promoção aqui no Pop Bola, valendo um par de ingressos para Flamengo e Suzano, NBB, Novo Basquete Brasil. Basta responder o seguinte, no Facebook, aliás, no Twitter, @ Bradesco FM Rio, ou no @ Pop Bola Oficial, a galera participando da nossa super promoção, basquete brasileiro. Responda o seguinte, esse é o quinto ano da NBB. Nos quatro anteriores, enquanto o Flamengo foi campeão. Flamengo e Suzano, amanhã, 8 da noite, no Tijuca. O vencedor será conhecido no final do programa e vai retirar seus ingressos amanhã, 1 hora antes do jogo, na bilheteria do Tijuca Tênis Clube. É a super promoção do Pop Bola. Você sabe como é que é o hino? Você sabe como é que é o hino do Suzano? Qual é? Ó, Suzano, não chores por mim. Quando eu vou pro Alabama, vou tocando bandolim. Tamborim, no caso. Bandolim, não. Suzano é um maior perfeccionista do mundo. Tô tocando no seu bingolinho, é isso? Só a Roma Fiat tem toda a linha Fiat 0 km 2013 com IPI reduzido, mais desconto surpresa para pronta entrega. São mais de 100 seminovos de todas as marcas com a garantia Roma Fiat de qualidade. Corra agora para a Roma, diga que você é ouvinte do Pop Bola. Olá, eu sou ouvinte do Pop Bola e você ganha na hora emplacamento total, tem um kit de segurança, então acesse lá romafiat.com.br, romafiat.com.br. É, galera aqui no Twitter, Pop Bola Oficial participando, mandando um abraço para o nosso querido Yuri, o comedor de acarajés, aqui o Sandro Barbosa. Ele está sendo ofendido muito no Twitter. O Igor do Bendito, grande Yuri, a barbinha sedosa do Pelourinho. Que isso? Muita gente isso, participando aqui. Vanessa Araújo disse que está com saudade da voz sensual e ardente de Yuri. Yuri. É só ela ir lá em casa conhecer a piscina, fiz uma reforma, ladrilhos azuis. Como é que tá o aparelho? Ladrilhos azuis, né?
aparelhos azuis da piscina. Tá bombando o aparelho? Tá bombando, né? Tá bombando. Vamos fazer uma festa lá no aparelho? O culto continua liderado por Jesus. Sim, sim, sim. Só Jesus salva. Jesus, como é que dá os contatos? Jesus tá com material bom? Voltei a frequentar os cultos. Olha aqui, ligue para o nosso Papone. Mande aqui sua pergunta, participe do programa, bata um papo com o Yuri hoje, nosso entrevistado. 2295-0046, 2295-0046. Não, o braço é chato. É, só mandar um abraço pro nosso querido Claude, o original Claude. Agora tem, agora Claude, o original. Ah, agora vai ter. Grande chefe, faz aniversário hoje. Claude. Rapidinho, alguém tem abraço? Não, é o Claude original. Original. Será que ele lembra? Vamos lá, rapidinho, abraço. O taxista para hoje na rua, Alberto Melo, ouvinte da gente. O taxista sempre é ouvinte da gente. E que nos ajudem nessa transição, que as pessoas andam me perguntando muito. O programa acabou, o programa não. O programa agora tá na Bradesco Esportes. 18 horas, né? 91.1, é isso aí. Alguém mais aí ou não? Vamos lá, no pique, não. Aqui não adianta falar, né? Porque quem tá ouvindo já tem ninguém. Um abraço pra todo mundo desse Brasil, beijo, tchau. Eu quero mandar um abraço pro Yuri. Tá bem. Tony Platão, vamos falar do Fluminense, amanhã tem Libertadores da América, jogo decisivo pro Tricolor. Na verdade, o Fluminense pode até perder pro Grêmio, o Baixo venceu o Caracas dia 18 de São Januário, o Fluminense tá classificado para as oitavas de final. Exatamente. Hoje o Abelão sublinhou a mídia esportiva, aqui no Rio conhecida como Frapress. É, o que eu disse já ontem aqui, já tinha dito semana passada. Esse jogo é decisivo pro Grêmio. Isso é um exercício? Pro Fluminense. O quê? Aqui, sublinha a mídia, não sei o que lá. Parece exercício que eu faço às vezes quando com o Joaquim. Sublinha a mídia. O Fluminense pode perder, mas vai jogar toda a pressão em cima do Caracas, né? Joga pressão em cima do Caracas? Não, o Fluminense também, se não ganhar do Caracas aqui, pelo amor de Deus. Mas eu tô prevendo um grande jogo amanhã. Acho que o jogo amanhã vai ser bom. Um jogo aberto, franco, objetivo, de belas jogadas, e o Fluminense tem chance de abiscoitar um resultado bom lá. Abiscoitar não fala. Qualquer não fala mais isso, não. É pior do que ok. Não. É pior do que carro ok. Assim. Abiscoitar não. Não, porque tá errado o carro ok, né? Não, o Fluminense, olha, Platão, sim, sem o Fred, sem o Thiago Neves. Sem Fred, Thiago Neves, Deco, Wellington Nem, Valência, talvez Rainer. Mas aí, Araújo. Rainer deve jogar. Joga, né? Rainer, Sobis e Michael. Então eu fico tranquilo, porque o Fluminense é Rainer e mais 10, né? O Rainer sobe no Michael, que isso? É verdade, Volpininho. O Rainer sobe no Michael. Michael. Ele falou, Michael é um grande jogador, tem um grande futuro, mas é um jogo amanhã crispado e para jogadores crispado. Mais experientes. Ele é crispado. Porra, não, tá difícil. Cara, não é possível, cara. Não, tá difícil. Esses caras, eu tenho que ter uma nota de pé de página aqui pra eles acompanharem o que as pessoas falam. Pé de página? Eles não sabem português. Tem que botar a tradução. É a tradução pra eles, pelo amor de Deus. Eu, graças é tanta ignorância. Eu, graças a Deus, fui crispado na igreja, isso é muito legal. Não, você. Aí, tá vendo? Olha que ignorância. Não é negócio, não é? Né? Ele é crispado, sai com o lobo inchado. Foi crispado. Vaguinho foi crispado. Você foi crispado por um padre? Ah, é pedófilo, provavelmente. Bahia. Não. Olha o Platão, olha a novidade aqui. O Felipe foi relacionado pro Felipe jogo. Felipe foi relacionado de pouquíssimos amigos aqui. Aleluia! Felipe deve estar meio irritado, mas agora, o Felipe tem que justificar, né, o salário dele, que não deve ser pouca coisa. Eu confio no futebol dele, mas ele tem que estar afim. E aí foi relacionado também, todo mundo contundiu, senão ele vai, né? Deve estar irritado por isso. Mas as pessoas, o Fluminense e o Abel impôs uma meritocracia. Ninguém se escala mais por nome. E nisso faz muito bem. Nisso ele botou o Wellington Nem para se tornar um dos maiores jogadores desse país. Botou, deu jogo ao menino. E tem muito menino e muita gente boa lá, né? Então o Abel dá condições a esses caras de, não no nome, sim na disposição e na boa fase de jogar em titulares. Vamos ouvir a galera do Fluminense? Tem gente na linha? Tem gente na linha. Olê, olê, na linha? Olê, olê, olá. Eu quero ver essa galera, mano. Estamos em contato aqui com o professor Paulo Ricardo, tricolor do Duque de Caxias. Tudo bem, Paulo? Tudo ótimo. E aí, rapaziada? Fala, Paulo Ricardo, é Tony Platão. Prazer falar contigo. Você é professor de que... Qual é a cadeira? Não entendi, Tony. Qual é a cadeira que você leciona? Você é professor de quê? Professor de biologia. Biologia, eu sempre fui péssimo aluno. Azinha, azão. Porra, pra vou te dizer. Azinha, azão? Sempre me deu. É genética, bebê. Genética. Mas biologia, a genética do bebê não é boa, então ele fala essas coisas. Aquela... Não, azinha do bebê aí, gente, que todo mundo conhece o Yuri.
Todo mundo conhece o Yuri. Desculpa, Yuri. Yuri é internacional. O Yuri é uma pista rodada, né, Paulo Ricardo? Não, volto a repetir. Ladrilhos azuis na piscina. Não, não, Paulo Ricardo, eu costumava ouvir. Você gostou? No RPM, eu gostava. Vamos ouvir o trechinho, Paulo Ricardo. Dá uma palhinha pra gente. Não, não, palhinha. Palhinha, Paulo Ricardo, vamos lá. Olhar 43. Olhar 43. Se você soubesse, não sei o quê. Não sei o que. É isso aí. Esqueceu a letra, normal. Esqueci a letra. Boa, é, bom. Professor, aí aquela lenda, professor, aqui, que as meninas se apaixonam pelos professores. Como é que é aquela lenda? Aquilo é vero? Cara, isso rola, tá vendo? Sim, mas... É, são crianças grandes, né, cara? Aí não rola, não. É, ah, parabéns, legal, Paulo Ricardo. Parabéns, Paulo Ricardo. Na boa, gente. Na moral, é criança com peito e bunda, pronto. Mas você dá aula pra qual idade, mais ou menos? Eu dou aula pro ensino médio. Ah, tem adolescentes. Vou falar pra você, legal. Professor de biologia, no final do ano, as garotas estão desesperadas pra passar de ano. Oh. Elas estão pro professor de biologia. É verdade, então sim. É colégio da Lerdá, tá louco, pô. Desculpa aí. Solta o PV pra ter o PV. Ô, Ricardo, aqui no Bob Bola. Ô, Paulo. PV tem pesado muito pra dar uma pergunta pro grau completo. Vamos lá, eu de cada vez. Vai, Lopes, queria fazer uma pergunta. Paulo, tudo bem? É o Lopes, tudo bom, cara? Legal, professor, maravilha. Aqui, se ele perguntava, o senhor dá aula em colégio particular ou é público? Não, é público. É público. Como é que tá o ensino público? Como é que tá a sua, como é que diz? Como é que a estrutura? A estrutura, né, do colégio? Tem giz, tem não sei o quê? Como é que tá aí? Não, cada dia pior, cara. É, mesmo. Cada dia pior. Lamentável, né, cara? Olha só, o governo, infelizmente, não dá valor nenhum à educação. Essa é a verdade. É um colégio municipal ou é estadual? Não, é estadual. Estadual. Lopes Maravilha, Paulo Ricardo, tudo bom? O Vaguinho que tá falando. Eu tenho uma esposa que é professora também. É impressionante como uma das profissões mais bonitas, é uma profissão que forma as pessoas. Mais bonitas e mais importantes. É mais importante, exatamente. Sim. É mal remunerada. É impressionante como pagam mal o professor no Brasil. É uma vergonha. Vaguinho, fala, Paulo. Isso aí, cara... É temporário. Vai chegar uma hora que o Brasil vai ser obrigado a investir em educação, senão ele vai parar de crescer. E eu acho que já parou de crescer. É verdade. Tem que ver se o governo tem interesse, né? Que a população. É política, se a população. É exatamente. Isso, se eles querem que a população se instrua, porque aí fica ruim pra eles. Mas vamos falar do Fluminense, Paulo. É insuportável, cara. Vai ter que investir. Mas aí, deixa eu fazer uma pergunta. E o Flusão, Paulo? Tá animado? Pergunta pro Alexandre. Oi, amor. A Samanta morre? Quem? A Samanta morre? Samanta Trincher? É. Nossa, querida repórter do trânsito? Só se o helicóptero cair, né? É, se cair o helicóptero, ela morre. Não, morre. Ela morre. Ela morre. Paulo Ricardo, chegam informações aqui de coisa que horrorosa, vai fazer. Programa sem nível. Ô, Paulo Ricardo, tá animado pro Fluminense, pro jogo de amanhã contra o Grêmio ou não? Cara, tô sim. Tô meio apreensivo pela falta do Fred, né? Faz falta, né? Eu queria fazer uma pergunta ao Tony. Tony, diga. Diga, Paulo. Você é viado? Um zagueiro, não, brother. Oi? O Tavares fica fazendo piadas homofóbicas aqui enquanto você fala. É difícil. Que além de falta de educação, depois reclama. Fica tirando uma onda. Por favor, Paulo. O seguinte: o Fluminense precisa de um zagueiro. Cara, o Fluminense precisa de dois, né? Pelo menos na escalação normal. Cara, o Fluminense ali no sub-21, sub-20. É 21 ou 20 que disputou a. Aquela... 20. Tá São Paulo, 20. 20. É, o Fluminense tem dois ali, dois bons zagueiros ali. Mas agora, um zagueiraço experiente era bom. Agora, eu sempre lembro, nos últimos 3 anos, Gum e Leandro Eusébio formaram em 2 dos últimos 3 a melhor zaga do Campeonato Brasileiro. Não, concordo com você. Isso, no passado. No passado. E agora? Ano passado. É, tá insatisfeito, não, Paulo. Não, na verdade, o Gum foi um feito Deco, mas ficou-se na pré-temporada. Foi voltando agora. O Leandro Eusébio vive contundido, né? O Digão assusta um pouco a gente às vezes, mas eu gosto do Digão. Tudo bem, mas não tem reserva pra esses caras. É verdade, a gente precisa contratar. O Fluminense tá ferrado. O que eu estou te dizendo, Paulo Ricardo, é que, na minha modesta opinião, a solução está ali no time de base. Ô, Paulo Ricardo, e o que eu vou te dizer é que seu corpo é fruto, proibido. Chiquinho, Paulo Ricardo, aqui no Papo e Bola. Vai, Chiquinho. Obrigado, Paulo Ricardo. Valeu, Paulão, um abraço, professor. Eu sou fã de vocês desde a época que tocava rock. Tamo junto. Ô, Paulo, tem show marcado, alguma coisa agendada ou não? Não desiste. Cara, tenho não. Não desiste, não. Continua lecionando. Hein? Valeu, Paulo, abraço. Um abraço. Abraço.
Muito bem, tá aí nosso querido Paulo Ricardo. É uma profissão complicada mesmo, ele tem que ter muita vocação. No Twitter. Vontade de trabalhar nisso. O Anderson Esteves, pergunta pro otário do Yuri, que isso? Anderson Esteves, deve ser amigo do Yuri. É verdade que o baiano bebe cachaça, fuma Hollywood pra cacete e dorme na porra do sol quente. E vive com a mãe do rapaz também. Que isso? Foi a mãe dele que ajudou a trocar os ladrilhos da piscina. É mesmo? Foi a mãe dele. Que mas quem falou isso foi o Huawei. Continua sujando os ladrilhos. Mas a pergunta aqui do Anderson Esteves, é em cima do que o Huawei falou. Você continua beliscando os ladrilhos? É. Olha, o Bruno Guedes, polêmica também a pergunta. É, faça a pergunta para calma, Yuri. Calma. Yuri, essa humilhação que o Bahia tomou, não só voltou ao normal do que sempre foi, Botafogo que fala saravá. Muito bem, eu quero primeiro esclarecer que a inauguração do estádio mais moderno das Américas... aconteceu na sexta-feira. Domingo que houve foi a lavagem. A lavagem da escadaria, né? Exatamente. Foi a lavagem, tomou a lavagem. Eu vi a lavagem. Agora os desinformados, a inauguração foi na sexta. Porque as pessoas desinformadas, na inauguração perdeu. Deixa não, a inauguração foi sexta-feira. É porque você também foi ofendido. Ele falou que é o Botafogo de Saravá, né? Eu queria dizer, como é o nome dele? Bruno. Isso, Bruno, Saravá. Vamos lá, deixa eu tirar os óculos. Saravá, inclusive... Saravá combina com... Não. Rima com... Não, Saravá era a mãe dele que pedia. A dona Saravá. Andrezinho, ela me chamava de Andrezinho. Ela gostava, não gostava de intimidade. Vamos me chamar de Andrezinho. Andrezinho, vem cá, Saravá minha bunda. Eu ia lá. Arrebentava com a véia. Dava uma saravada. Era, é verdade. A Saravara? Era a Saravara? A dona Bruna, safada. Saravara. Safada. Ô, Yuri, vem cá, a polêmica, você tem informações aí de bastidores do Bahia. Informações quentes. O que aconteceu por causa da porrada? Daqui a pouco, Maguinho, segura aí, Caso Souza. Caso Souza, Pode platear algo mais do Fluminense? Não, o Fluminense amanhã tem esse jogo. Tô esperando uma grande... mas as notícias não andaram boas. Olha só. Mas tamo aí, a torcida do Fluminense tá confiante, tenho certeza. Eu estou confiante. Confio nesse time. Estou vendo um Alcione atrás de você, Tony Platão. Alcione tá aqui? Aqui, ela. Não é, parece o nosso Alcione, é verdade, um Alcione. Lopes, maravilha, vamos falar do Botafogo. Alcione. Tá rolando o julgamento do Seedorf, que pode pegar até 12 jogos de suspensão pela expulsão depois da vitória contra Madureira. Botafogo segue em paz, mas tem esse problema aí do julgamento do Seedorf. Aí o auditor questiona se o jogador viu a súmula. E outra vez Seedorf responde negativamente. Não vi a súmula, ele disse pro auditor, que agora, depois de 10 minutos, acaba o depoimento. E neste momento, a escrivã digita o depoimento do jogador para oficializar o que Seedorf falou. Datilografando? Então, datilografando, né? WG, eu fiz ASDFG, CCDIL e LKJH. Você botava folha de papel em cima da mão para ficar... não olhar pro teclado? Não, tinha na minha... professora toda matéria. Não, na minha... Boa, como chama aquela? Curso de datilografia. Tinha uma parada, tipo uma... madeira? Por cima, assim. Botava uma folha de papel, assim. Pra não olhar, né? Eu comava. Eu também. Eu levantava folha. Você tem esse diploma do curso de datilografia? Você lembra quantos toques você saiu do curso? Cara, não me lembro. Mas era muito toque. Eu saí pera no Enem. Eu tomei alguns toques agora, semana passada. Né? Exames da idade. E como é que foi? Foi legal, Bruno? Foram 6 toques que eu tomei. Que delícia, hein? É porque é bom você ter vários opiniões. Você sabe que o... Mas foram as 6 ao mesmo tempo, não, né? Da mesma pessoa? Não. Tem que ser médico diferente. Foram médicos diferentes. Sua opinião é diferente, lógico. Eu sou muito volúvel, né? Olha aqui. O que eu queria dizer a você é exatamente o seguinte: eu sou do tempo em que se usava uma fitinha que você errava a letra assim, você botava fitinha, batia em cima assim, nossa, ela apagava. Aí você voltava e digitava de novo. Tinha mesmo. E aí tá rolando essa parada aí, no negócio do Seedorf, que eu acho uma grande bobagem, virou uma grande palhaçada, um grande circo. É o momento do STJD aparecer, do seu juizão lá aparecer. E de todo mundo que tá lá, você vê, tem milhares de pessoas lá. Você tá coberto de razão, sabe? Porque eu acho que a expulsão do Seedorf foi justa. Agora, eu suspendi um jogo naturalmente pronto, não teve grande coisa. É um absurdo isso. Mas criou-se um bafafá danado, porque é o cara, né? O Negrão é sinistro pra caramba. Mas vamos lá, o Botafogo fora isso, tá muito tranquilo. Novidades para o jogo contra o Bom Madureira, Lopes Maravilha. Amanhã tem um jogo, amanhã tem um jogo contra o Friburguense às 16 horas. É o jogo atrasado. E a novidade pra esse jogo deve ser o Seedorf. A novidade veio. Se ele não, veio dar na praia. É verdade. Se não for suspenso, né? Se não for suspenso, ele joga amanhã. Já está 100%, graças a Deus. E vai com tudo pro jogo amanhã. Esta é a novidade para o jogo da manhã. Mas tem uma novidade também, né? O Edilson, né? Na lateral direita, né? O Edilson, ele treinou hoje ou ontem, não sei.
Amanhã eu trago novidades e outra sobre coisa. O lançamento de uma campanha do Botafogo, da qual eu vou participar. Muito orgulhoso que parabéns. Fui chamado para participar. Parabéns. Agora, o Lopes ontem soltou aqui, ninguém acredita. O Lopes hoje me chegou a informação que o tal nome estrangeiro é o Eto'o. Eto'o. Chegou, você fala Tony, sobre isso. Tony, não fala isso. As pessoas são olho grande. Samuel Eto'o. Elas têm Samuel olho Eto'o, de Tandera. Eles têm olho de Mônica. O Mônica do Cebolinha. Olho, já viu o olho? Olho cara, grande, eu né? Eu nunca imaginei esse dia, Vaguinho. Os ídolos do Lopes, Eto'o e Cito. Meu Deus. Tony, o Botafogo vai lançar uma campanha, mas amanhã e depois eu falarei mais sobre isso aí. Sócio-torcedor, lançamento de novos jogadores aí, novos Ibrahimovitinhos, Rafael Benzemarques e Marcelo Mataus. Muito bem. Bebê mostrou. Toca uma aí, bebê. Vamos e lá. E o auditor diz, durante a exibição do lado do vídeo, percebeu que o árbitro pediu repetidas vezes para que Seedorf deixasse o campo. Na sequência, ele pergunta a Seedorf o que ele entendeu. O jogador madureu, esse é o Seedorf. Não. Ele falava muito alto. E eu não entendia o que o árbitro falava. Ele falou comigo e eu fui substituído. Esse é o Henrique Cristo. Ele tinha onde sair, mas pelo outro lado. Isso não, ele Papa. Não queria perder tempo. E seguir o que estava correndo. O pai. E procurei o lado correto para sair de campo. O pai, o mestre. Eu não sei por que o Bebê Monstro toma nosso tempo, sabia? O Araújo. Eu não acho que ele devia estar lá no negócio do Seedorf. Sim, bebê! O trabalho acabou lá no Maracanã, as lonas lá, a cobertura foi completamente instalada, 100%, tá tudo instalado, só falta algumas... Ou seja, fecharam o anel do Maracanã. Fecharam o anel, mas faltam algumas... as duas traves também. Tem como explicar, faltam algumas manobras. Falta... A manobra já tem. Não, é porque eles vão reutilizar a água, vão utilizar a água da chuva para pro banheiro. Vai, obra vai a continuar. A obra continua, olha o barulho da obra. Vai ser. Vão ser células fotoelétricas lá em cima, a energia do Maracanã vai ser renovada. O negócio de água do teto se utilizar pro banho na minha época era infiltração. O Luiz Filho mandou uma foto aqui pra gente. Luiz Figo? Luiz Filho. Veja aqui o estádio mais moderno das Américas, se comer acarajé e caimã. É verdade. A gente não sabe se é da Ponte Nova, se é Ponte Nova. Ponte Nova, isso, é. Essa foto eu já tinha recebido. É a foto que mostra que a distância que fica sua espinha aqui. Ali na de uma cadeira para outra na Fonte Nova não dá. Muito bem. Apertadíssimo. Vai o Vasco da Gama. Sim, meu querido. Chegou aí. Novo reforço. Bom. Edmilson. Excelente, Edmilson. Consagrou Wagner Love na Série B em 2003, com rápidas arrancadas 2003 e assistências. Tem 10 anos, e assistências. E aí, daí? O garoto tinha 19 Nossa. Anos, 20 anos, qual o problema? Na segunda divisão, fala aí, campeonato. Na Série B. Ele jogou no Palmeiras, no Albirex Niigata, no Urawa Red Diamonds, no Algarrafa e no Tóquio. Albirex é um bom nome. Não era ele que tava no com o Wagner Love naquele banco? Banco lá que eles entraram na porrada, não? Que o torcedor deu não, porrada. Não, eles, não, teve, não. Acho que foi esse Edmilson que tava com ele lá no banco. Não, só porque ele jogou eu no... Acho não, que ele foi. Jogou no Palmeiras só em 2003, aí depois ele se foi vendido e fez a... Era no Japão e agora no mundo árabe. Sim. Ele só voltou agora. Ele joga sua grande carreira. Foi um garoto lá do Palmeiras. É o seguinte, meu irmão, olha só. Pra quem, então, como diria um homossexual amigo meu, pra quem não tem nada, metade é o dobro. Você tá lá, é de graça. Quanto que é? É de graça. Cadê o currículo? Não entra nessa. Não existe almoço grátis. Foram pagar o salário, você vai pagar o salário do cara. Carlos Eduardo veio de graça. Mas não deve ser o salário Vasco. Exatamente, eu vou pagar o salário, pô. Aí atrasa aqui, pagar um ali. Inclusive o Vasco, já estão falando besteira, o salário do Vasco é dia 20, então pode botar que tá atrasado outro mês. Todos os clubes pagam dois dia 20. Meses atrasado. Não, Tavares, olha só. Fevereiro e março, pô. Pagou janeiro. 20 de abril. Ô, Vaguinho. Não, lógico. É lógico, né? 20 de março. Não. Então, não. O Vasco pagou o que deveria janeiro. Ter pago 20 de janeiro isso. Agora. Não. Não pagou 20 de fevereiro, nem ele pagou 20 de dezembro. Não. Ele pagou janeiro. Janeiro vence em fevereiro. Fevereiro vence em março. Março vence em abril. Ô, Vaguinho, a gente vai fazer um rápido certo. Intervalo. Daqui a pouco a gente volta sobre o caso Dedé aqui no Pop Bola. Combinado? Dedé. Combinado, Vaguinho? Não. Pop Bola na Bradesco Esportes FM. Oferecimento Roma Fiat. Fiat 0 km é na Roma Fiat. Pop Bola na Bradesco Esportes FM. Pô, tá de sacanagem, né? Esses caras estão aqui, eu não acredito.
Muito bem, Vladimir, vamos voltar agora a falar do Vasco para falar do Dedé, né? Não, só informando a história do salário, que graças a Deus, pelo menos vários jogadores não saíram. Então, só lembrando o seguinte, fevereiro paga em março e março paga em abril. É. E como todos os clubes pagam dia 20, ou seja, só dia 20 que se completam 2 meses. O caso, né? Dedé em um minuto, Vaguinho. O caso Dedé em um minuto. O Tenório, o Vasco tem uma dívida com ele, como tem com vários jogadores, e aí ele divulgou no Facebook dele mesmo, negando essa história que estaria deixando o Vasco. Falou que isso não é verdade, que ele tem uma dívida sim, que os agentes dele iriam conversar com o Renê Simões para tentar resolver isso. Quanto ao Dedé, eu acho que é o seguinte, cara. Se realmente o Corinthians chegar com um valor interessante pro Vasco, e realmente alguns bons jogadores sejam incluídos na negociação, não vejo problema dele ser vendido pro Corinthians. O problema é o seguinte, agora Cascalho, meu amigo, empurrar o William Arão, Elton, Júlio César, Júlio César tem braço de jacaré, como diria Tavares lá do outro goleiro. Braço curto. É melhor pegar, é o craque do seu time pra um time brasileiro, pra mim é muito humilhação. Eu não acho não, mano. Se você tá vendendo o time, agora o Corinthians é o seguinte, o Corinthians pagou 40 milhões pelo Pato, tem alguma história dinheiro aí que tá com... Lá. Dinheiro público, é um dinheiro que... exatamente. Federal. Eu tenho que depois dar uma investigada com carinho nessa história desse dinheiro dele, de um clube que foi pra Série B, tava quebradinho de grana e agora tá começando a estar com bastante dinheiro. Esse foi o Carlos Dedé em um minuto com o Vaguinho. Vamos falar muito agora, obrigado, do Flamengo, gente. Tavares. Falar do Flamengo. Rapaz, que a gente pensa que viu tudo na vida, né, rapaz? Aí vem o cara, foram afastados os três Deber Mentais lá que arbitraram débeis, é complicado esse plural, que arbitraram, né, lá o jogo do Flamengo, mas foi uma piada, foi igual esse árbitro lá do jogo do Botafogo, uma piada, ele disse que não viu o toque, é impressionante, ele disse que não viu o toque do Hernani. O Lopes também não viu. Eu não vi que o Hernani cabeceou, porra, ele é maluco, cego, tem que ser afastado do futebol. Ele não viu o cara, não viu, achou que tava impedido e não viu, aí demorou a apitar, 2 minutos depois o cara já tava lá com a bola no meio de campo, ele voltou atrás. Quer dizer, foram afastados esses débeis mentais aqui, os três e tal do Rabelo. Sim. E os outros dois mulambos e mais o árbitro reserva que tava lá, que segundo ele foi um cara de fora que... Ah, o Rabelo é o presidente lá da comissão. Não, o Rabelo não. Como é que é o nome do juiz que afastou lá? Moisés. Nicolau. Não é Moisés, Salomão. Não. Rubens Lopes. Levandovic. Garotinho. O Rabelo. Sandoval Quaresma. Bobina. Yuri. Dos juízes lá. Débeis mentais, rapaz. Impressionante como o cara tem a cara de pau de falar que não teve nenhuma... Eu até sou a favor desse negócio de buscar lá na câmera pra ver se tava impedido, se não tava, pra voltar o lance. Agora, não pode, meu irmão. Não pode. Não tem essa de, eu vi, o cara me falou aqui pelo ponto que tava impedido, eu não voltei atrás e impedi. Não pode. Não. Mas o retardado voltou a jogada e anulou 2 gols do Flamengo. 2 gols do Flamengo. O Flamengo se preparando aí pra esse jogo contra o Fluminense. O Fluminense vai jogar com o time reserva? Domingo? Provavelmente. Domingo também? Por quê? Provavelmente. Cara? Porque tem Libertadores. Porque o Fluminense, né, tem 2 jogos. Pô, mas vai jogar com o time reserva. Libertadores. Ah, é? Não. Quarta Grêmio e quinta da outra semana. Caraca, maluco! Vamos jogar com o time reserva. O Fluminense tá praticamente classificado, fica aí expondo o jogador nesse torneiozinho. Ai. Champions League do Botafogo. Essa piada foi foda. Você vê como o Lopes sentiu o golpe, né? Quando a gente falou isso aqui ontem. Ele hoje fez um post no Instagram às 3 horas da manhã. Como é que faz o Flamengo? Vão ver o campeonato? Não, primeiro não era 3 horas da manhã, era 4:30 da manhã. Segundo, eu tinha acordado às 4 da manhã. Você tava com nós. 3 horas, era 4:30. Você pra postar o negócio. Como é que ele sentiu o golpe? Eu tava acordado desde as 4 da manhã. E Lopes de Maravilha? Berrando no meu ouvido. Lopes de Maravilha, com certeza. Você vê como esse problema é antigo. Com todo respeito. Essa hora o Lopes tá ali. Com todo respeito a você, você acha que eu vou ver uma semifinal Botafogo? Ô, Tavares, algo mais do Flamengo, Tavares? Eu queria que fosse Botafogo e Vasco, que aí o cara é mais fácil. Ah, é, com certeza. Flamengo vai fazer 50 jogos de diferença. O Flamengo vai fazer uma pré-temporada antes do campeonato. Antes de pegar o Remo, né? Na próxima dia 17, o Flamengo vai fazer uma pré-temporada em Pinheiral. Onde? Pinheiral é quebrada?
São Paulo. Que vai voltar às origens? O Pinheirão é onde o Vasco estava, no CT João Avelange. João Avelange, ali perto de Volta Redonda. João Avelange está interditado. Vai fazer pré-temporada para jogar com o Remo. Que derrota, hein, meu irmão? É brincadeira, mano. Seria mais fácil se jogasse contra o Bahia, né? Então vamos torcer pra ver se o seu Jorge cai, né? O Flamengo não ganha do Bahia há 15 anos. Aonde? 15 anos. Vamos ao destaque final. Bebê Monstro, até amanhã, aquele abraço. Tem que subir pra primeira divisão pra jogar com o Flamengo. Até amanhã, bebê. Yuri, aquele abraço. Valeu, Yuri. Volte sempre, hein? Antes de me despedir, eu só quero dizer que o Bahia está aí. O Bahia passou por um momento difícil, um momento triste. Mas temos o melhor estádio das Américas. Joel Santana voltou para consertar. E espero vê-los em breve nas minhas bordas dos ladrilhos azuis. Muito bem, olha aqui, vencedor da promoção. Quem faturou ingresso para Flamengo e Suzano foi Vinícius Sacramento. Tchau, Tavares. Aí, Vinícius. Tchau, vamos Tony. Lá, tamo junto. Tchau, até amanhã. Tchau, só lembrar, ontem tchau. Eu vi um show de lançamento do disco de Dado Villa-Lobos, que teve aqui no programa. O show foi espetacular, o Passo do Colapso, as pessoas deveriam muito bem. Comprar. Tchau, Lopes, aquele abraço, papo e bola, tchau, volta tchau. Amanhã. E vem cair a informação do Yuri, cara. Eu sou amanhã. É, sobre o menino. E agora? Sobre o show. E agora? Amanhã ele volta. Eu fui vetado. O presidente acabou de me ligar de que eu não falar. Oferecimento. Bola.